estamos na segunda semana de greve da Brigada Militar em todo o estado, a população já convive normalmente com as tropas da Força Nacional. Que... A previsão é de sol em todo o estado neste sábado. A temperatura deve se aproximar dos 30 graus na grande... Ora, dentro de instantes, nessa manhã, acontecerá a abertura oficial da Feira de Ciências de Alvorada. É no Centro Florestan... Acorda, cara. Bah, cara, fiquei até tarde de novo. Tu não faz isso direto? É a segunda noite. Tu é doente? Só eu, né? Muitos falam do céu. Eu não só falaria, eu te daria o céu. Outros falam da chuva. Eu não só falaria, eu faria ela cair sobre você num dia quente. Peraí, perdão. Que isso? É que eu tenho um compromisso realmente importante e eu não vou poder faltar. Que compromisso é tão importante a essa hora? Ouvi canções que falam. Minha mãe tá no hospital e eu preciso ir lá ver ela. A tua mãe no hospital? Mas ela saiu daqui hoje super bem. Tô até pedindo pra não fazer barulho. É que quem tá mal mesmo é minha avó. Minha mãe foi lá ver ela e eu preciso ir lá ver as duas agora. Tá, então eu só vou tomar um banho. Não, não precisa. Domino pra porta ali, meu Deus. Opa, não! Boa.
bolsa? Tá, mas... Tem que ir então, eu tenho que ir também daqui a pouco. Vai lá. Mas o meu! Aham, não, tudo bem. Me liga! Eu te ligo! Cara, tô com fome. Tem alguma coisa pra comer? Cara, tá de casa, meu. Se vira. Tá foda, né, meu? Acho que tem bolo na geladeira. Pega aí. Tô pegando. Pera aí que tão batendo na porta. Vê logo quem é. Tá só mandando, né, meu? This is Captain Stone, Delta Team. I just received word from HQ. Based on the data you uploaded from that hard drive, most of the townspeople have been infected by parasites known as Las Clagas. The data is infected as Magini. What does all this have to do with Ouroboros? You got me. They didn't see him. Like the only way we're getting answers no. is from Irving. Tá bem. That won't even scratch the bank! That's gonna affect the resale value. It's gonna get bumpy! Hang on!
Fiquem aqui, a gente vai dar uma olhada nas pedras pra ver se tem mais alguém. Por enquanto a gente tá seguro. Sem sinal. Alguém no telefone? Porque a gente vai precisar pra pedir ajuda. Eu tô com o meu. Não tem sinal. É, provavelmente as linhas devem estar congestionadas. A gente não é os únicos a estar pedindo socorro. E o que a gente vai fazer até lá? A gente vai ficar aqui esperando sem fazer nada? Bom, sem fazer nada eu não digo. Tem dois corpos estilhaçados no meio do pátio. Sim, e um deles é o guarda. Ele deve estar com as chaves. A gente vai ter que mexer nele. É o jeito. Ah, meu Deus, fala sério. Eu acabei de quebrar a cabeça desse cara com um pedaço de pau. Minha última preocupação é mexer nos bolsos dele.
Bah. É, vai servir por um tempo. Cara, que cagaço. Olha lá em cima. A gente tá muito ferrado. Nada a ver. Eles estão presos lá em cima e a gente tá aqui embaixo. É só não querer subir. Vocês estão ligando que a gente tá sem internet e sem telefone. Então eu tava olhando a planta da escola e vi que o disjuntor fica na sala 2. Sala 2 lá em cima? É. Então eu acho que a gente só tem que ir lá ligar e resolvido. Como eu falei, né? A gente tá muito ferrado. Fomos surpreendidos no final da manhã de hoje com um evento inexplicável e catastrófico no município de Alvorada. Centenas de relatos informam que a cidade está sendo atacada por uma espécie de epidemia zumbi. O cenário de terror se espalhou rapidamente e ainda não foi possível contabilizar as vítimas. Estamos transmitindo diretamente da área isolada pelo exército, mas nossos repórteres já estão nas ruas e trarão mais informações. Lília, o cenário que vemos aqui é desolador. Só não é mais grave pela chegada rápida das tropas do exército. As imagens que vamos mostrar agora são muito chocantes. Meu, que porra é essa? Peraí, você entende bem? Isso aconteceu só em Alvorada? Eu não entendo. De onde surgiram essas coisas? Eu não sei, mas se essas coisas ficaram só por aqui, vai ser bem fácil de exterminar depois. Eu não contaria com isso. Quê? Nada. Vocês viram quanta gente morta? Que merda. Ah, isso é muito pior do que eu imaginava. O que a gente vai fazer? Olha, não me batam. Mas eu acho que é melhor a gente ficar por aqui. A gente tem bastante comida, água, energia elétrica. Tudo. É só esperar o resgate. Eu concordo. Concordo. O bom é que a gente não tá mais sozinho. Eu não acredito que eu tô ouvindo isso. Vocês ainda não sacaram a gravidade da situação. Cala a boca. Tu acha que depois de tudo que a gente viu, a gente não entendeu que é sério? Sim. O que tu espera que a gente faça? Eu não sei. Mas com certeza essa não é a melhor opção. Isso daqui não é um spa. Cara, relaxa. A gente tá bem. Eu já vi isso em dezenas de filmes e jogos. É bem pior quando eles se multiplicam. Olha, tu não viu o que eu vi vindo pra cá. Confia em mim.
gente tá no melhor lugar possível. Cara, minha mãe deve estar apavorada achando que eu tô morta. Ai, meu Deus do céu. Nem me fala. Meus pais também. Mas eles foram cedo pro porto. Tomara que eles estejam bem. Eu tenho certeza que sim. É, por enquanto. Outra coisa que eu aprendi nos filmes é que nenhuma barricada dura pra sempre. Porto Alegre já deve estar tomada. Tudo parece tão tranquilo. Nem parece que tem mortes caminhando em cima da nossa cabeça. Então, como é que será a torre dessa cidade? É, David. Tudo estressa demais. Esses bichos são lentos e morrem com pauladas. O exército tá na rua e eu não dou 24 horas pra estar resolvido. Tudo certo então? Já vai pra lá? Como assim pegar tua carona? Tu mora quase do lado? Bom, tudo bem então. Também já vou me arrumar, já tá tarde. Vou te encontrar lá na frente, tá? Beijo.
Bom dia. Bom dia pra ti também, Marcelo. Desculpa. É que eu não gosto que cheguei me agarrando por trás. Foi mal. É que isso é novidade pra mim. É, novidade. Quem sabe porque eu não sou mais aquela guriazinha imatura que fazia tudo o que tu queria só pra te agradar. Sabe de uma coisa? Concordo contigo. Depois de tantos namorados, tu deve ter mudado um pouco. É, muitos namorados. Pelo menos nunca dois ou mais ao mesmo tempo. Então, o que tem tempo? Nada não, Jeff. A gente só tava falando que talvez a gente ainda fique aqui por muito tempo. Eu já falei o que eu penso. Ficar em um lugar só não é a melhor opção. Querido, troca o disco, tá? A gente vai ficar aqui. Agora aceita que vai doer menos. Olha, eu acho que é um pouco de loucura, talvez, concordar com ele. Porém, eu não vi ninguém na rua procurando a gente. Mas é muito perigoso. A gente não sabe ainda quantos deles tem lá em cima. Ai, gente, de novo esse assunto? Me parece um assunto relevante, considerando a situação. É, bom, depois dessas mortes, destruições, né? Pior de tudo, eu não tenho a mínima ideia de como isso tudo começou. Outra regra que eu aprendi... A gente... morre sem saber de onde eles vêm. Ô Duda, será que isso vai colar? É isso, tira zero. Ah, acho que a Sora vai nos matar. E aí, cadê o projeto de vocês? A feira já vai abrir? Calma, Sora, nós já vamos organizar. Tudo bem, mas agilizem. Tá, e agora, Giba? O mais importante tá aqui. Tá, mas cadê o resto? Que isso? É, o nosso trabalho é sobre a cultura dos povos americanos. Mais precisamente sobre o Haiti. É, na verdade um trabalho feito seria voodoo. Vocês enlouqueceram! Onde é que arrumaram esse dedo? Calma, Sora. Meu irmão pegou emprestado na aula de anatomia. Suma daqui com isso. Depois a gente conversa. Bah, Sora Kátia ficou braba. O que a gente vai fazer com isso agora? Pega tudo isso daí, coloca no pote e a gente joga lá na rua. Thank you.
massacre relatam que o evento se iniciou no Centro Florestan Fernandes, durante a Feira de Ciências Municipal. Suspeita-se que a contaminação possa ser resultado de algum experimento feito por algum renomado cientista que estava no local. Eu gostei. E aí, povo? Vamos ver o quê? Tem algum filme que a gente ainda não viu? Eu não aguento mais essa escola. Experimenta lá fora, então. Não enche, Marcelo. Ah, foi mal, Romeu. Não quis ofender a tua amada. Cala a boca, estúpido. A gente é só amigo. Eu acredito. Só amigo, né, Jefferson? Óbvio. Tu tem o dom de ser desagradável, né, guri? Por que isso foi acontecer logo agora? Eu acho que não teria um bom momento pra isso acontecer. É que eu tenho um encontro daqui a 2 dias. Sério? Mas por que tu marcou isso com tanta antecedência assim? Ah, eu acho que ele devia estar muito ocupado, né? Jogando GTA o dia inteiro com o Léo. Não teve tempo de ir lá ver a guria, teve? Aham, é isso mesmo, cara. Do mesmo jeito que tu tava ocupado com as gurias e não conseguia sair da quinta série. Toma, nem todo mundo é galinha que nem tu. Tá bom, Vanessa, já chega. Dá pra parar de ficar discutindo? Pelo amor de Deus, esse guria é muito metido. Ele se acha melhor que todo mundo. Não, eu não me acho melhor que ninguém. Eu já vi que sou igual a qualquer um. Faz tempo. Perdi alguma coisa? Nada. Bobagem desse palhaço. Tô saindo também. Continuo sem entender esse encontro. Cara, ela mora em Curitiba. Faz todo sentido. Ela vem depois de amanhã. Acho que não, né? Porque todo mundo já deve saber o que tá acontecendo aqui. Não é tão simples, mas eu não quero falar sobre isso. Ele é sempre tão fechado. Eu acho que ele devia falar mais o que sente. Não adianta falar, porque uns não escutam, os outros não entendem. Bom, se não falar que nada se resolve, né? Ninguém é telepata. A
Ah não, cara. Você imagina como eu vou sair da minha cabeça? Então, doutora, a senhora acredita que a epidemia pode ser controlada? Tudo indica que sim. Mas a situação está só piorando. A cidade está praticamente toda tomada. Sim, mas está isolada. Essa é a chave para resolver o problema. Doutora, os relatos que recebemos é que os zumbis estão mais fortes e rápidos do que inicialmente. Isso fez com que a epidemia conseguisse atingir áreas que eram consideradas seguras. Exatamente, Lilian. Uma pessoa mordida leva de poucos segundos a alguns minutos para sofrer a transformação completa. Quando se transformam, são como filhotes. Atos reflexos, dificuldades motoras, vão aos poucos adquirindo e aprimorando suas habilidades. Isso significa que eles levam um tempo para se tornarem perigosos? Não, não. Eles são perigosos desde o momento da contaminação. Como eu disse, a infecção pode se dar de forma imediata, mesmo sem um controle completo sobre os movimentos. Eles seguem o instinto básico, buscam por alimento. Que são as pessoas, no caso? Exatamente. Então, qual a sua previsão para que a situação seja resolvida? Bom, é difícil calcular com precisão, pois não conseguimos ainda testá-los até o limite. Temos poucos espécimes no laboratório e não é fácil lidar com eles. Imagino que entre 10 e 15 dias. E como vai acontecer isso? Devemos lembrar que eles precisam se alimentar. Não havendo mais pessoas, eles não terão mais o que comer. A única coisa a fazer é parar de mandar gente para lá. Posso? Se tu quiser. Me fala. O quê? Da tua guria? Que diferença vai fazer agora? Às vezes falar faz bem. É que por algum motivo eu inventei pra ela que morava em Porto, num bairro legal. Ou seja, ela não sabe que tu tá aqui agora. É. Bah. Quer jogar? Não. É tão difícil assim. O quê? Pedir desculpa. Dramático. Eu nem falei nada de... Não é por ontem, se é o que tu tá pensando. Tá bom. Vamos voltar ao passado. No mínimo, tu podia ter me dado uma explicação, tu não acha? Falar do que aconteceu. Olha, se eu não tô enganada, tu aproveitou muito bem o tempo que eu sumi. Não foi bem assim também. Ah, não. Então me conta como foi. 7? 8? Numa só semana? Isso que eu te pedi um tempo. E nesse tempo, tu falava comigo? Eu fui na tua casa e tu não tava lá. Mas eu fiz uma coisa certa. Eu te dei liberdade pra fazer o que tu queria. E tu fez. Muito pelo contrário. Eu nunca quis aquilo. Eu só decidi não me apegar a nada, nem a mais ninguém. Alguma novidade aí, cara? Se tem, é impossível de saber. Sinal tá péssimo. Que se dane também. Só tem imagem de gente morrendo e eles falam as mesmas coisas todo dia. Sim. Eles conseguiram uma fonte infinita de audiência.
Quando as coisas se resolverem, ainda vão ter imagens sangrentas pra passar ainda por uma década. Se as coisas se resolverem. Sim, se. Olha, foi mal por ontem, tá, cara? É que eu só não entendo. Por que que tu não fala com ela? Mas eu não... É tão óbvio assim? Tá escrito na tua testa. Então ela não sabe ler. Mas faz quanto tempo que tu gosta dela? Porque nas minhas contas, desde a quinta série, quando tu estudou com uns 3 anos? Pode colocar mais 6 anos aí. Nossa! Mentira, cara. Queria que fosse. Desde lá que tu gosta dela? Sim. E nunca, sabe? Nunca. E tuas namoradas nesse tempo, elas perceberam? Que namoradas? As tuas ficantes, as tuas peguetes. Que ficantes? Peraí. Tu quer dizer que tu nunca ficou com uma guria? Não. Bom, então eu arrumei mais um pra me incomodar. Não, cara, capaz, eu não vou fazer isso. Eu sei como é que é se sentir assim. Sabe? Mesmo? É, foi assim que começou a minha saga na quinta série. Como assim? É que a primeira vez que eu rodei foi pra não correr o risco de ficar com uma guria na minha sala. Não, não acredito nisso, não. Yep. É, eu pedi pra minha mãe trocar de escola, mas eu não disse motivo também. E daí ela disse que não ia mudar. E eu dei o meu jeito. Não, não acredito nisso. Tá, e as outras vezes? Ah, todo mundo começou a me tratar que nem um vagal. Começaram a me tratar mal. Então eu resolvi assumir, então. Parei de ir nas aulas. Ia de vez em quando. Pra ver que eu rodei mesmo de ano. Nunca pensei. Bom, mas isso não interessa. Provavelmente a gente nem sobreviva mesmo, né? Não acredito. Eu vou morrer sem nunca ter beijado uma guria. Ah, nem tudo está perdido, né, meu cara? Tu tá preso aqui com ela? Pois é, mas eu não sei o que fazer. O que que eu vou falar? Cara, te declaro. O que que tu tem a perder? Tá, mas pode ser minha única chance. E se eu errar? É, eu entendo. Mas a gente vai pensar numa estratégia. E eu vou te ajudar. Eventualmente chegam sobreviventes ao local, mas estão sendo encaminhados para uma quarentena. Vejam, mais uma sobrevivente. Que vem comigo, Pedro Mendes. Simples, né? E então, o que temos aqui? Não, não, não.
Sabe tocar? Não, só isso mesmo. Ah, que droga. A gente podia usar. Bom. Deixa eu te ajudar com isso. Bom, pelo menos a gente tem um chapéu, né? Vamos lá. Espaço, eu que vou tão longe por guardar um beijo.
Oi. Posso? Claro. Te acordei? Não, tava aqui só pensando na vida. Nem me fala. É o que eu mais faço aqui. Queria te falar uma coisa. Pode falar primeiro. Bom, eu não te contei antes, mas eu terminei com o Gui. Ah, é? Sim, ele não era como eu pensava. Ele não merecia o que eu tava passando. E eu queria alguém que eu pudesse confiar, sabe? Que me escutasse, que me fizesse rir. E agora, com tudo isso que tá acontecendo, eu acho que eu encontrei. Porque apesar de todo horror, eu tô conseguindo me sentir bem. Eu me sinto importante, me sinto segura. Eu tô começando a ver o David com outros olhos. Ah, é? Que bom. E tu, o que tinha pra me dizer? Eu preciso ir no banheiro. Ok. Conforme prometido, o canal Seed Fives traz para vocês imagens exclusivas da Terra dos Mortos, Alvorada. É isso aí, a gente acaba de passar pela cerca de contenção. A gente foi onde ninguém teve coragem, o coração da cidade. É, claro que a gente veio preparado. Vamos mostrar para esses defuntos quem é que manda nessa quebrada, mano. Qual é? É o bonde dos Walking Dead. Pablo, olha lá. Tem uns corpos lá no chão, lá. Esse aí já era. Vou dar uma selfie, então. Partiu. Dá uma selfie na bateria. Essas foram as últimas imagens transmitidas pelos youtubers Érico e Pablo do canal Seed Five, após invadirem a área restrita pelo exército. As autoridades temem que outras pessoas possam fazer a mesma coisa. Jogando videogame. Voltando do mercado. Escutando música. Nem lembro o que eu tava fazendo. Ah, tá. Como é que tu não lembra? Eu tava vendo TV, então. Aham. E tu? O que que tu tava fazendo? Ah, sei lá. Qualquer merda. Na verdade, antes de ir pro pátio ler e escutar música, eu tava escrevendo uma carta de despedida pro Gui. Tu ia te matar? Não, eu ia terminar com ele. Ah, tá. Por carta, né? Porque pessoas normais fazem isso. Eu acho legal. Old style. Eu queria registrar os meus motivos. Tá, mas isso era pra ele ou pra ti? Mas o que que ele fez afinal? Ele tava dando em cima da Lígia. Ela me mandou o print da conversa deles. Ela, por acaso, te mandou toda a conversa? Não. Por quê? É que a Lígia é meio super afim dele. Mentira! Só eu não sabia. Ela era minha melhor amiga. A pessoa que eu mais confiava. Bom... O Gui também não era um santo, mas até que ele sossegou por um tempo. É isso que dá, viu? Deixa caras legais na friendzone. Que friendzone? Tu acha que porque o cara é legal comigo, eu tenho que namorar com ele? Agora ser meu amigo e educado é um favor que fazem pra poder me agarrar. Por favor, né? Cuida da tua vida, que das pessoas que eu fico, eu cuido. Acho melhor a gente mudar de assunto agora, né? Qual é a da caixinha? Eu sempre te vejo com ela. Eu pensava que era um amuleto, mas depois vi que não era sempre a mesma. Isso importa? Na verdade, eu também fiquei curiosa, mas eu não quis ser metida. É que... eu tenho surtos de pânico. Pelos mais diversos motivos. Eu já fui levada em vários médicos. Nenhum deles pareceu se interessar de verdade pelo que estava acontecendo. Tanto que todo mundo me medicou do mesmo jeito. O remédio nunca funcionou, então eu parei de tomar. Convivi com pânico. Até que, quando eu tava tendo um surto na garagem, eu vi uma fogueira enorme no pátio do vizinho. E aquilo foi incrível.
Foi como se o fogo estivesse me acolhendo, me dizendo que estava tudo bem. Desde então, o fogo é meu remédio, meu único amigo. Que louco. Né? Mas a mãe não sabe que tu parou de tomar os remédios, né? Ou sabe? Não, acho que ela nem notou. Tá, mas tu ficou melhor depois que tu parou de tomar os remédios? Não, não melhorei. Mas também não melhorava com remédio, só parei de ter os efeitos colaterais. Já é alguma coisa. É. Eu tava pensando, é que até essas mulheres ficaram muito pouco tempo contigo vendo esses seus surtos e eu não. Ah, é que eu me sinto muito segura contigo. Eu tava pensando aqui também. E eu acho que eu nunca vi tão surtos também. Peraí, como é que eu não sabia disso? Vocês dois? Ninguém sabia. E nem precisava saber. Quem diria? Tá, mas pra que esconder? Ai, gente, não é esconder. É que, tipo, não era relevante pra ninguém. E continua não sendo. Tudo bem. Pra que isso, Vanessa? Eu sou teu irmão e a gente tá entre amigos. A gente pode trocar de assunto? De novo? Mas alguém tem essas manias estranhas? Apesar de que essa foi insuperável. Chega, tô morto. Tá bom, vai. 10 minutinhos pro bebê descansar. Não, chega por hoje. Bom. Ei, tu sabe o que, que ela falou ontem não foi pra ti, né? Tu acha? Claro que não. Ela gosta de ti. Talvez, não daquele jeito que tu queira. Mas você já experimentou falar pra ela? Sabia que tá sendo a pessoa que me fala isso? Ué, quem sabe porque é a coisa certa a ser feita? É, só que o mais engraçado é que a outra pessoa, da mesma forma que tu, não consegue seguir o próprio conselho. Como assim? Bem, como explicar? Alguns desses indivíduos contaminados já estão, como eu posso dizer, fisiologicamente mortos. Apesar de se moverem, eles não respiram, seus corações não batem. Não há atividade cerebral. Apenas o sistema digestivo ainda age, lhes dando energia quando se alimentam de sangue e carne humana. Então os boatos que se tratam realmente de mortos-vivos são verdadeiros? O quê? Podemos dizer que sim. No entanto, uma pessoa contaminada, desde que seu ferimento não seja letal, mantém por algumas horas as suas funções vitais. Nestes casos, o antídoto ainda funciona muito bem. E como a vacina foi desenvolvida em tão pouco tempo? Fizemos muitos testes, mas tivemos sim um pouco de sorte. Não posso falar mais sobre isso, é confidencial. Certo. Mas como as pessoas serão tratadas? Todas serão levadas para a quarentena e tratadas pela nossa equipe. E qual é a recomendação para as pessoas que ainda estão em Alvorada, escondidas? Recomendo que aguardem em um local seguro e não tentem fugir. A partir de hoje à noite, uma frota de helicópteros vai varrer a cidade em busca de sobreviventes. Basta sinalizar de alguma forma. São boas notícias no final. Para encerrar...
para a doutora Romero? Alguma recomendação? Sim, não fiquem expostos em hipótese alguma. Sempre não fazer barulho e não atraiam eles para cá. Cara, a gente tá salvo! Eles se tornarão mais fortes e mais rápidos. É um mecanismo de defesa para caçar de maneira mais eficaz. Vão usar toda a sua energia em uma tentativa final de sobrevivência. Oi, Dani. Posso entrar? Claro. O que foi? Ah, que saco. Por onde começar? Pelo começo? É difícil. Eu nem lembro mais quando começou. Sem pressa. Parece que temos todo o tempo do mundo. Sabe quando uma coisa é tão óbvia, mas explicar é tão difícil? É, eu acho que eu sei. Então, esse é o problema. Jeff, tu quer falar que tu gosta de mim? Ah, então tu já sabia? Na verdade, eu acho que eu sempre soube. Mas tu sempre me falou dos teus namorados, me ligava chorando por causa deles. Sim, tu é meu melhor amigo, a pessoa que eu mais confio. Mas tu nunca pensou em me dar uma chance? Cara, e se estragar tudo? Tu não pensa que poderia dar certo? Claro que não. Se eu nunca me apaixonei por ti, sabendo a pessoa maravilhosa que tu é, não é por te beijar que isso ia mudar. Mas... Jeff. Reunião. Urgente. Agora. O sol tá se pondo. Daqui a pouco os helicópteros vão passar. Como que a gente vai sinalizar? A gente podia usar a lanterna do celular. Será que se vê de longe? Acho que de cima sim. Mas a gente só tem dois. A gente precisa de algo mais... chamativo. Tipo... É, claro. Vai servir. Dani, tu pode ver se tem álcool lá na cozinha? Deixa comigo. Meninos, eu acho que não vai dar certo essa fogueira assim. Vocês podem pegar mais gravetos? A gente devia botar fogo nisso daqui de uma vez. Fica com um plano B. Tem mais um pouco ali, ó. Acho que tá bom. Tem mais alguns ali. Vou pegar esse e a gente vai. Ah, pode ser útil. Marcelo! Sai daqui! Sai!
Thank you.
Não pensa que tu te escapou. Isso aqui é para ser usado para fins medicinais, não para as tuas festinhas. Sair, tu dá uma borbulhada nesse teu sangue dentro da tua boca. Quando sair, tu... quando ela levantar, tu acompanha o rosto dela. Bota mais sangue. Bota mais sangue. Ação. Doutora, os relatos que recebemos é que os zumbis estão mais fortes. Por que eu falei desse jeito? Doutora! Peraí! Doutora! Que é isso que tá acontecendo? Então, o que eu falei pra mim? Nossa. Aí eu olhei pra ela, tipo, fala, corta. Tem que parar. Ação! De novo!